família. Uma lupinha, um real, o pessoal tá bebendo. Vamos lá, que eu vou usar hoje ainda, beleza, aqui um pingão de R$500, tá certo? O pessoal tá vendendo. É, a cartela, a cor da cartela, qual que é, Vani? De hoje? Olha pra mim a cor da cartela do pingão. Hã? É o Giovanni, a dona Lívia tá vendendo, tá certo? É R$3 a cor, eu não sei. Fazer o que com a cara de vidro? Vamos soltar o vidro então. Vai, ajuda aí. Vai. Letra I, 18. Letra I, 18. 18 na letra I. Meu pai disse que viu uma toca que tem. É isso mesmo? Veja na cartão, veja na cartão. Eu falei, pai, eu acho que é letra errado. Letra O, 61. Letra O, 61. Letra I, 24 da Nadinho. Letra I, 24. Letra B12, vitamina B12. Letra N, 44. 44 na letra N, valeu, quina horizontal vertical. Letra G, 52. Letra G, 52. Letra N, 31. Letra N, 31. O pessoal tá chegando agora, tá precisando de cachorro. Mesmo também. Eu tenho 55. 55, você tá valendo muito mais do que isso. Eu tenho 55. Foi uma. Vou casar o 20 aqui, ó. 55 é barato. Já marcaram nas horas? Opa, vou na festa! Eu tenho 55! Eu tenho 55! 55, dou-lhe uma! Dou-lhe duas! Dou-lhe três! Medida 55! 55 no leão! Eu tenho 55, dou-lhe uma! Dou-lhe